Você acha, menina? Eu vim aqui na loja da Fini e falei pra moça que eu ia colocar minha boca aqui embaixo e abrir a torneira. Ela falou que não podia. Ah, ela é muito afrontosa. Agora ela tá ali rindo de mim, tá? É agressiva. Eu vou colocar minha boca aqui sim, ninguém manda em mim. Gente, eu venho aqui na loja da Fini, eu fico mais perdida do que ela dá pro outro dia das mães. Eu não sei o que eu como, ao mesmo tempo que eu quero comer tudo, eu quero comer nada. Porque eu penso, meu Deus, dieta, açúcar, azedo. Vai pesar, você tem vontade de sair correndo. Moça, se eu sair correndo, você vai chamar a polícia? Chama. Ah, não vai não! Acha, menina, na hora que você vai pesar, você quase cai pra trás. Eu quase perguntei pra moça se era o cocô do Ike Batista que eu tava comendo. Bala Fini, já é pequeno, o Rodolfo vem e me pede um pedaço. Amigo, eu divido homem, mas eu não divido bala Fini. Não dá. Eu vim aqui no Mário pra fazer o dia de princesa. O dia de princesa, amor. A cara é de princesa, mas o estômago é de pedreira, que até marmita nós tá trazendo. Todas as clientes ricas lavando, hidratando o cabelo e eu aqui sentada marmitando. Parece que eu tô no horário de almoço da firma. Tô nem vendo, assim, eu tô igual chuveiro velho, tô nem ligando.